autorizado para mim. Exatamente, eu estava Guarulhos, nós falamos com você, que tem problema, que tem que se reiniciar. Ok, Guarulhos opera 09 esquerda, considere a aprovação anterior, transponder 3767. Motor de São Paulo, azul 520, passo livre de voo 180. 5520, chame o centro Curitiba 126, alemão 75. Afirmativo, azul 520, chame o centro Curitiba, muito obrigado pelo serviço, tenha uma boa noite. Paulo, lá para o 3 meio,